Então, Camões, a nossa língua, né? A língua portuguesa, ela é muito musical, não? É muito musical. E os sons da língua portuguesa são muito interessantes na hora de cantar. Eu tenho um ditado e é que quando a gente canta noutra língua, está a cantar duas vezes. Duas vezes. Porque é muito diferente cantar na minha língua, porque Claro. para as pessoas que não saibam, na hora de cantar, há umas. Não sei como dizer isto em português. Ressonadores, se diz. Mesma coisa, ressonadores. Ressonadores. O português usa outros, tipo na hora de falar os R's, Sim. na A hora língua, de né? o L, aula, E os coração, sons nasais também, né? coração, não, Exato. nossa, é um desafio cantar em português e por isso eu digo que cantar, quando a gente canta noutra língua, está a cantar duas vezes. Mas isso é muito interessante na hora de cantar em português. Eu que sou cantor e vivo diariamente essa experiência, eu acho muito, muito especial cantar, além de cantar na minha língua mãe, cantar em português. Bacana. Isso fez me lembrar, Eric. Eu fiz um curso, aliás, esse curso eu fiz no Brasil, mas ele foi oferecido pela Universidade do Porto. É um curso sobre aprendizagem de primeiros anos, da alfabetização. E lá falava da importância, da mãe conversar com a criança desde quando ela está no útero. E ele dava isso para a formação do léxico, da língua, né? E ele fala, esse professor, inclusive um professor lá do Porto, ele deu dois exemplos. Ele deu um exemplo de uma mãe, francesa, cujo, geralmente o francês, a última sílaba tônica era a mais forte, né? Então é oui, né? Sempre a última sílaba tônica ela é mais aguda. E comparou com o alemão, que o alemão já é mais estável, não tem, né, essa última sílaba mais preponderante, podemos dizer assim, mais aguda. E qual que é a relação que eles fizeram, né, na sua pesquisa? Eles colocaram o choro das crianças. O choro da criança alemã, ela também ela é mais estável, né? E o choro da criança francesa já tinha essa subida, né, do tom no final do choro. Olha que interessante. Então, a língua, ela vai sendo formada realmente desde a barriga da mãe, né? E manifesta, inclusive, no choro da criança. Então, para quem não é nativo, quem não nasceu a escutar, a falar, né? Realmente é muito difícil falar uma outra língua, especialmente língua latina, né? E é por isso que chama-se língua mãe, não é? Exato. E também é por isso que exemplo, no começo era, para mim era bem difícil cantar em português. Não conseguia. Eu até conseguia falar meio que bem, mas na hora de cantar é mais difícil. Eu falo dos países todos da lusofonia. Eu faço menção, sim, Menção. algumas gírias da lusofonia, estilos musicais da lusofonia, e coisas do gênero. Eu acho que é uma música linda também para ser também sugerida hoje, neste dia. Com certeza. Ó, vale a pena mesmo, hein? E um ritmo muito gostoso, né? Um ritmo muito, muito bonito. Gostei do Essa música tem um bocadinho balanço, né? do Bossa Nova. Diz? Sim, tem um certo balanço, né? Eu que achei bem interessante. Tem um bocadinho da influência do Bossa Nova, um bocadinho de Gumbe, que é um estilo musical da Guiné, mas que Olha, isso eu nem conhecia. curiosamente também é o que acontece que aqui na Colômbia também a influência africana, obviamente. Exato. Eu acho que Especialmente Cartagena, né? No Caribe. é. Então, há muita música que eu tenho escutado da África lusófona
que imediatamente eu relaciono com a música do Caribe colombiano. Uhum. Muito curioso encontrar estas semelhanças. Então eu dizia que era uma influência colombiana, mas é principalmente porque existe esta conexão, mas principalmente uma influência do Gumbe. Tu conheces a música do norte de Portugal? Que ela é bem diferente. O sul de Portugal ele é mais influenciado pelo fado. Mas o norte de Portugal tem uma música bem diferente, bem viva. Temos o Matraquilho Chumba que diz: se achas que fado é um choque, para ti devia ver os cantores ao desafio, que é um estilo próprio do norte de Portugal. Aliás, ó, esqueceste de me responder, e eu também esqueci de te cobrar, sobre a música do norte de Portugal. Conheces alguma coisa? Eu tenho escutado uma que fala da vaca da tua tia, do porco do teu irmão. Sim. Esse daí já é um gênero generalizado, que é muito famoso nas festas mais populares, que é o pimba, né? É uma música mais popularesca. Mas o norte também, ele tem esses cantares do desafio, tem o vira. O vira é uma dança, mas também a música, tem os malhões, que também são muito interessantes. A Ana Moura, não é bem o malhão, mas ela canta Valentim, que é uma música bem do norte. Ela canta com um cantor africano, se não estou enganado. Depois procure no YouTube Valentim, Ana Moura, e tem uma contribuição desse cantor que eu esqueci o nome. Mas é muito gira essa música. Acompanhada de palmas, sabe? É uma música feita para dançar. E no Brasil também, aliás, o Ney Mato Grosso, a falar de Rita Lee, é um vídeo que já ultrapassou 13 mil visualizações. O Ney Mato Grosso, ele também, junto com o Roberto Leal, ele ajudou a popularizar o vira no Brasil. Pois quando ele tinha uma banda muito emblemática, chamada Secos e Molhados, ele fez um vira, que é vira, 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 homem, vira, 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 lobisomem, e bem dançado. Então, o vira, ele entrou na música brasileira, primeiramente a partir do Roberto Leal, depois também com Secos e Molhados, com o Ney Mato Grosso. E o Ney Mato Grosso é um senhor muito culto e muito genial, que até hoje está vivo e forte, graças, né, ao nosso bom Deus e à saúde dele e a ele próprio, que se cuida, né? Ele tem 81 anos e está, assim, com aparência de 50. E ele também adora Portugal, ele é muito adorado cá. E ele gosta especialmente da música do norte, né? Tanto é que ele levou um vira para o grupo dele, para os Secos e Molhados. Então, recomendo-te também, Eric, ouvir os viras, os malhões, em especial essa canção do Valentim. Eu acho que a música que eu disse é do Kim Barreiros. Isso, Kim Barreiros, exato. Que é o grande nome, né, da música Pimba. E o interessante... Diga. Essa música, principalmente no TikTok, está a gostar muito no Brasil. Sim, sim. Aliás, ele canta muitos compositores brasileiros que fazem essas músicas de duplo sentido, especialmente do Nordeste. Eles gostam muito, né, de fazer duplo sentido nas letras. Então, muitos compositores brasileiros oferecem a música para ele, né? Ele canta. Falava há um bocadinho, a música, isso é bom na música, que nem sempre seja, como estava a ler há um bocadinho também, que a Cristina disse, é que soava como um disco riscado, o que eu disse. Música de amor, música de desamor. Então, olha, esse estilo de música também que traz alegria para as pessoas, riços, é também muito positiva. Não é tanto o meu estilo na hora de compor, mas também gosto. Às vezes é preciso escutar esse tipo de música, eu sei lá, sair dessa rotina do amor, desamor, amor, desamor. Também, exato. No Brasil, música de corno. Porque exato, exatamente. Desamor, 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 desamor. Como disse a nossa amiga Cristina, é sua tipo um disco riscado.
Sim. Olha, foste mais inteligente que eu para perceber o que a Cristina quis dizer. E no Brasil também fala assim, sofrência, né? Essa música é sofrência. E a... sempre, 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 sempre. Pois é, cansa, né? Torres, que falava mais dos dramas do amor, ela falava de amor, mas ela falava de uma forma mais alegre, né? De uma forma mais libertária. Ela fala muito de sexo também. Tem uma, inclusive uma canção que ela fala amor e sexo, né? E ela coloca sempre a diferença entre o amor e o sexo. Então, por exemplo, ela fala assim que o amor é bossa nova, sexo é carnaval, amor é divino, sexo é animal, o amor nos deixa patéticos, sexo é uma selva de epiléticos, né? Então, assim, é uma forma de tratar os sentimentos mais irônica, mais jocosa, mais alegre, né? Mais debochada, ela era muito debochada também. Então, até comentei isso com a Celeste, né? Porque Rita foi muito amor, sem precisar fazer essas músicas de corno, né? Essas músicas da sofrência. Ela foi uma transmissora do amor ao modo dela, né? Desse modo mais irreverente e libertário. Crescemos muito, né? Com os erros também. E sabe que é interessante que no Brasil nunca é usado mais grande. Nós sempre falamos maior. Mas aqui em Portugal, em alguns casos é usado mais grande, mais pequeno. Nesse seu caso não, né? Mas em alguns casos é usado. Aquilo é mais grande que a outra coisa, aí pode ser usado. Mas no Brasil não. No Brasil nunca se usa. Nós aprendemos com o professor e fala, não, mais grande não, não fala, né? Fala só maior ou menor. Nós simplificamos, né, essa questão. E é muito curioso, eu lembro-me quando escutei uma música da Raquel Tavares, Amor Maior, Amor Maior. Bonita essa música. É um amor maior, bom, não me lembro. E eu, no começo, eu achava, porque no espanhol tem outro sentido, eu achava que ela estava a falar que queria um amor, de um homem mais velho que ela. Uma puta saudosa, né? Exato. Aliás, eu acho muito bonito a forma como vocês tratam os idosos nas expressões, né? Que é o maior, né? É uma pessoa, se for ver bem, tem, pelo menos na teoria, uma posição privilegiada, né? Porque ele é o maior. Se colocarmos em inglês, por exemplo, é o major, né? O major, ele é o prefeito, né? Ele é a pessoa mais importante. Vocês utilizam essa palavra, o maior, para identificar, né? O que, especialmente no Brasil, nós chamamos de velho. O que é velho? Velho é aquilo que é estragado, que, né, descarta-se. Então eu acho muito feio usar velho para pessoa, né? Eu utilizo idoso. Mas eu acho muito bonito vocês hispânicos utilizarem a palavra maior, né? E também outra palavra que vocês utilizam para o aposentado, que é feio no Brasil, aqui esqueci qual que é. Aqui não se fala aposentado, aqui é. Você sabe, Eric, como se fala aqui, o aposentado, que é o jubilado, né? Que é reformado, não é? Reformado, exato. É, reformado, mais ou menos, né? Até que aceitável. Agora, júbilo, né? Rúbilo tem a ver com júbilo. Júbilo, aqui na língua portuguesa, é algo digno de prêmio, né? Aquela pessoa ganhou isso com júbilo, né? Júbilo significa uma coisa muito positiva. Então, para vocês também, vocês utilizam, né? O aposentado ou o reformado como algo, o jubilado, o rubilado. Eu acho bonito, eu acho bem interessante o modo como vocês tratam, pelo menos nas expressões, né, os idosos. Vou ler aqui o que o Sérgio escreveu para nós. Sérgio colocou assim: Portugal nasceu da vontade de um homem que dele fez a terra crescer e de areias fez fronteiras espalhar. Outro homem soldado escreveu: Ó terra da minha pátria, que em bons mares me inspirei, e em constância quis passar para de poeta se ouvir falar. Ah, que bonito! Constância, Eric, é essa terra que eu visitei, que é onde o Camões viveu por um tempo. Antes de tu entrar, eu acho que tu estava já a escutar, né? Você estava tentando entrar. Eu falei de Constância, que é essa terra, né? Onde esse grande poeta passou, né? E mais outro homem que sou, eu, aquele lenço branco,
mas voltei ao lugar onde sou feliz. Olha que bonito. Né? E essa também, esse é o sonho de muita gente, de muitos portugueses que estão pelo mundo, né? De voltar ao lugar onde eles estão felizes. Eu já tive, assim, comentários tão bonitos, emocionantes, aqui do meu canal, de pessoas que elogiam meus vídeos, especialmente os vídeos que eu faço de mostrar paisagens, lugares de Portugal, pois eles sentem a revisitar a terra, né? Onde eles nasceram. Então, eles também sentem essa emoção. Isso realmente é muito bonito, né? De voltar ao lugar onde sou feliz. Ele colocou, feliz de Portugal, de Camões, das comunidades portuguesas em todo o mundo. Muito obrigado, Sérgio. Ha ha ha.